Uma subcomissária da PSP foi apedrejada depois de ter, ela própria, baixado o volume da música numa festa. Aconteceu na madrugada de ontem em Vila Franca, em Vila Franca de Xira. Oficial da polícia sofreu ferimentos na cabeça e teve mesmo que ser hospitalizada. De alegria e animação, acabou rapidamente em desacatos, agressões e violência. As imagens a que a CMTV teve acesso mostram toda a confusão que se instalou na madrugada de domingo nas festas do Forte da Casa. Aconteceu tudo depois das 2:30 da manhã, quando uma subcomissária da PSP baixou ela própria o volume da música no local. A atitude foi mal recebida por quem estava presente e a comandante da esquadra de Vila Franca de Xira acabou por ser apedrejada. Foi atingida na cabeça por uma pedra de grandes dimensões e teve mesmo de ser hospitalizada. Assim que se apercebeu que a oficial tinha sido atingida, colegas tentaram aproximar-se para prestar o primeiro auxílio. Momentos de tensão duraram largos minutos com o arremesso de várias pedras. Ainda assim, apenas a oficial da PSP foi atingida. A mulher teve de ser suturada na cabeça e fica de baixa por tempo indeterminado. Apesar da rápida resposta dos agentes, a pública não conseguiu identificar nem prender nenhum suspeito. Na mesma noite, em Porto Alegre, o polícia foi atingido com um murro na cabeça quando tentou travar, juntamente com outros colegas, uma rixa que envolveu uma dezena de pessoas no centro da cidade.